Ele tá com frio, Diego? Rapaz, o Juara tá com frio de bexiga. Não dá pra ver direito aqui não, mas eu sei que ele tá se tremendo todinho ali. Olha, olha. Querendo puxar o pé. Querendo pegar outra. Ainda tá se tremendo. Isso é o Juara. Isso é o Juara velho, hein? Foi lá pra gaiola. Aí entrou, vê que ele vem, entrou. Aí que ele vem, ele entra. É, pau e a caceta aqui. Isso é o trio caverna, viu? É o trio caverna aqui, o Juara, Zé Pequeno e o sertanejo. Tu é doido, mano. Aqui é o trio caverna, o Juara, Zé Pequeno e o sertanejo aqui, ó. Tu é doido. O diabo é quem bota no meio. Ainda tem um de santo ali também, olha. O de santo tá logo no começo do bigode ali, no quebra-mola. Quem passar, lá no pé do vidro.